Estudante Universidade Nacional Timor-Leste, cujo partido político atuou prioridade para a lei pensão vitalícia, bem hira retan confiança cujo povo, rodicar o kun atuala com lei refere, também considera pensão vitalícia, hanesan corrupção, não la beneficia bem-estar povo nian. Partido político, cheiro, tem que dar prioridade para problema, né? Então, problema, né, cheiro, ida pensão vitalícia quer dizer corrupção não é legal, não é reconhecido lei. Também a minha sugerir para o poder político que tem confiança no povo, pelo menos lá com pensão vitalícia, mas pelo menos diminui o orçamento para o órgão soberano ser o titular dos poderes. Por exemplo, se era partido político, pelo colher projeto político, pelo menos colhemos o programa de Tama, aloca o orçamento para o setor estratégico, atuando para passar a qualidade do setor, por exemplo, a educação, se lutar. Também se aloca o orçamento no bar de setor, nós somos unidos com ele beneficiar do grupo balão interesse, mas que ita nia desenvolvimento não é lá o caso, também mas ita desenvolvimento do lado dia depende para orçamento geral do estado, também mas que se a cara a do desenvolvimento do lado dia pelo menos diminui dentro de diminui setor dentro de mas que ba de daruan interesse que grupo interesse não está prioridade para emahu tu interesse. Lei pensão vitalícia né, ita precisa falar com tamba durante né, ita na sociedade questiona que a lei pensão vitalícia né, lá for benefício para o povo, ou seja, lei né a favor de ba iha a parte balu no ida né lá iha benefício ba iha povo nha moris dia. Halo lei com a pensão vitalícia tempo liu bakoto. Antau ida né parte ida bela lei ida né be a for impacto negativo ba sociedade de liu ba cidadão originário cerca cidadão no todo Timor Leste. Então, a parte da lei também dá a implica uma questão negativa ida, também a parte da lei pensão vitalista né, parte ida né negativa, também sirva negativa, também boa né pode benefício para sirva né, então pensão vitalista vai nira a acesso ao governo. Então, ita tem que ita agora ida né, hanesan estudante existe para ita na ilusira, cara que halá campanha, colhe com um projeto político. Konaba ya povo ne morisi diak mai beteng itawa tan samos wede ne tama pensam vitalista ne it kulia konaba desenvolvement humano desenvolvement setero totu mai be orsamento pensam vitalista sai hot wede ne antau nemos afetu negativi de baitan sosial kole konaba pensam lei pensam vitalista ne ya governo anterior ne idane sai hanesang materi kampanye ne nebe sir halo promesa kata apa merua se halakon lei pensam vitalista mai be ita hare barel dare. Idane sana sa matéria campanha idane bemak sira utiliza para o insatu vence povo nia votos. Antau tu agora idane sedau halakon lei pensão vitalícia idane. Sim idane precisa halakon tebes halakon duni. Tamba idane hanesan ema porere sira hanesan ema ukunan sira iha kargo ona para saivan hira sira iha. Iha kargu remata dia sira sesi mutang osa indene anison duis duzentus tal dolares nebe sira simu iha kada fulan mesmo ke sira nia kargu ne remata dia no mebe sira sesi mu na fati anta mo misa ho povu povu ninia satisfação idane kan ladung merese ba sira para sira halo idane. Kampanye eleitoral iha tinang hirak liba partido politiko balun promete atu halakon lei pensão vitalícia mai beto ohin loron la realiza promesa refere. Foin lalais ne komisão a Parlamento Nasional submete proposta alteração lei pensão vitalícia ba mesa atu halo diskusão hodi altera lei refere mai be maioria deputado iha Parlamento Nasional la concorda hodi haruka hikas proposta lei número sanulu resinghat bara quinta segunda regime jurídico Segurança Social, titular, órgão soberano, ba governo atual reformulação ba matéria balun. Gasparinha de Souza, Rafael dos Reis, Ziemen.